Oi, pessoal da Tia Rê, tudo bem? Vamos para a nossa aula de história do dia de hoje. Pega sua apostila na página 29. Nós iniciamos a unidade 6, né? Falando sobre as conexões entre o campo e a cidade. Né? A Rê falou para vocês, nós passamos a questão da relação entre o campo e a cidade, que estão interligados, a circulação, e nisso há sempre uma troca de culturas, de costumes entre as áreas. Na página 29, nós vamos falar um pouquinho, e no passado? Como que era no passado a fundação das cidades, dessas capitais do Brasil, como tudo aconteceu? Então, no Brasil, pessoal, nos primeiros povoados, né, eles surgiram por volta do ano de 1530, quando os portugueses passaram a morar aqui no país. A partir de então, né, vilas com casas, igrejas, o comércio, o estabelecimento, tudo foi sendo construído. Algumas das primeiras vilas brasileiras, elas originaram também as primeiras cidades, né, que precisavam assim ser reformadas, ser modernizadas, né, com o passar dos anos. Por quê? Porque isso foi sendo necessário por conta da necessidade dos seus habitantes, né? Muitas ruas foram alagadas, além de algumas casas, algumas edificações da época foram sendo, enfim, destruídas e depois reconstruídas, né? Por terem surgido de alguns povoados, essas vilas foram se formando mais tarde, né? Foram emancipadas para a cidade e hoje são conhecidas como cidades espontâneas. O que é isso? É uma cidade que cresce, que se desenvolveu, que cresceu sem planejamento. A primeira cidade brasileira, né, que eu vou apresentar para vocês, ela foi fundada no ano de 1532, nas proximidades do mar, no estado de São Paulo. Ela é chamada de São Vicente. Essa vila cresceu aos poucos e foi se tornando uma cidade. Por que que isso aconteceu? Por causa do comércio, né, da mercadoria pelo porto, né, porque ela era próxima do mar, pela criação de gado, o cultivo que era necessário, que a população local, né, consumia, principalmente por causa do quê? Por causa dos engenhos da época que havia sido construído pelos colonizadores portugueses para produzir o açúcar. E por volta do ano de 1542, grande parte desta primeira cidade, né, dessa Vila São Vicente, ela foi destruída pelo mar. O mar invadiu as ruas, as casas, a igreja, todas as construções que haviam lá. Assim, ela precisou ser reconstruída um pouco mais distante do mar, né, naquela época. Então, como o nosso texto traz, ela começou a ser fundada nessas cidades, o centro histórico, para quê? Para abastecimento da população que vinha da fazenda e das propriedades rurais, né? Existia também, neste período, já existia uma grande conexão, uma grande integração entre as ruas, as áreas rurais, né, daquela época, e as vilas e as cidades que vinham se desenvolvendo. Quando esses portugueses iniciaram a colonização no território, como a Rê já falou para vocês, a grande produção, né, que mantinha toda a região era a produção de açúcar e assim ela se tornou a atividade econômica, né, daquela época. Aqui nós temos uma imagem, uma gravatura, né, da Baía de Todos os Santos na cidade de Salvador, no período em que ainda o Brasil era uma colônia de Portugal. Então vejam, né, todas as caravelas chegando pelo mar. Então, essa cidade ela foi se desenvolvendo nesse espaço, né, próximo a essa região. Tudo bem? Como tarefa da página 29, vocês vão desenvolver a seção desafio, tá bom? Registra na própria apostila. Combinado? Vamos lá. Página 30. Por volta de 1693, né, houve uma grande descoberta, então, das minas de ouro, das pedras preciosas, nessa região que se localizava. Minas Gerais, Mato Grosso e Goiás.
E isso foi atraindo uma grande quantidade de pessoas em busca dessas pedras preciosas, né? Desses minérios que havia naquele local. Então, em torno da região das minas foram se formando as vilas, os povoados, onde, como o pessoal residia ali, né, fixou a moradia ali, então a população começou a residir naquele local para poder trabalhar na mineração dessas pedras. No auge, né, da atividade mineradora, as vilas e os povoados cresceram e se tornaram cidades. E aqui, terceiro ano, é citado alguns exemplos, né? Nós temos Sabará, Vila Rica, hoje em Ouro Preto, Congonhas do Campo, Minas Gerais, Cuiabá, Mato Grosso, Vila Boa e Goiás. Porém, como atividade principal da região, nessa região que a Rei está citando, é a mineração, boa parte desses alimentos, desses produtos, eles tinham que vir de outra localidade. Mas era uma região muito difícil, né? De difícil acesso, porque não tinha muito transporte naquela época. Então, eles utilizavam as mulas, né? Elas eram utilizadas como transporte de mercadoria. Esse animal, ele consegue carregar bastante peso, né? E por longos trajetos. Então, a mula era utilizada como meio de transporte. Quem conduzia essas tropas de mula, né? Está aqui na figura, olha só. Com os produtos eram para as minas eram chamados os tropeiros. Essa informação aqui a gente vai grifar, tá bom? Então vamos lá. As mulas, né? Que eram usadas porque, como a Rê falou para vocês, era uma região de difícil acesso, mas eles necessitavam para a sobrevivência dele de mercadorias. Então, para fazer esse transporte, eles utilizavam as tropas de mulas. Os tropeiros, quem eram, né? Eles ajudavam a integrar as várias regiões da colônia e, além dessas mercadorias, os tropeiros levavam notícias, costumes, culturas de um lugar para o outro diante de todo esse território colonial. Então, fazia esse transporte, essa troca, por quê? Porque ele circulava, né, por todo esse espaço. Como ele fazia essa função de ir e vir, então essa cultura, esse costume, o jeito, né, de agir, ele era trocado através do tropeiro. Também como tarefa, o jogo rápido, terceiro ano B, terceiro pessoal, da página 30, tá legal? Então, como era feito o transporte, né, das mercadorias e qual era a importância dos tropeiros para a região. Vamos lá, página 31. Por causa da importância dessa mineração, né, a capital do país ela foi transferida para Salvador, do Salvador para o Rio de Janeiro. E esse fato ele foi extremamente importante para a história, né, enfim. Da época, a cidade do Rio de Janeiro, então ela havia sido fundada um pouquinho antes, no ano mais ou menos de 1565, e aí em 1763 ela tornou-se vila, tá bom? Além, né, da sede do governo, né, que é um núcleo importante urbano, com as casas e o porto, então toda essa movimentação econômica acontecia neste lugar. Se transportava o ouro, essas pedras, se traziam outras coisas da Europa. Então, o porto era o ponto aonde havia este comércio. A atual capital hoje, como todos sabem, né, do Brasil, é Brasília, que ela fica localizada na região centro-oeste do território. O seu projeto dessa cidade, ela foi elaborada pelo governo Juscelino Kubitschek, que deu início à construção em 1956, mas ela foi só fundada em 1960. Já essa capital, ela foi totalmente planejada, ou seja, ela não é uma cidade espontânea que cresceu. O que é uma cidade espontânea? Que cresceu sem projeto, né? Sem um planejamento prévio. É uma cidade planejada. Então, o que é isso? Ela teve um projeto inicial antes de ser formada, né? Ela teve definição prévia. O que que é isso? Aonde as construções seriam erguidas, que espaço ficaria livre, como seriam organizadas as construções desta cidade.
A população que passou a habitar essa nova capital nesses anos iniciais, né, era originária, principalmente a maior parte dela, era originária da área rural. Novamente, a conexão entre essas duas áreas, né? Já na construção de Brasília, milhares de trabalhadores, eles vieram dessas áreas rurais, principalmente do interior do Nordeste, para trabalhar na construção, né, de Brasília. Eles eram conhecidos como os candangos. Esses trabalhadores que trabalharam na construção, né, de Brasília, vamos grifar aqui, são chamados candangos. Naquela época, isso não era uma coisa muito boa, né? Eles eram tidos como pessoas de pobreza, pessoas de baixa renda. Hoje, isso já tem um significado diferente. Inclusive, em Brasília, tem um monumento, né, de força, de resistência, que simboliza essa força, essa resistência, essa luta em homenagem aos candangos, tá bom? Olha aqui que bacana, né, essa representação dos trabalhadores trabalhando na capital brasileira, que foi planejada, sendo desenvolvida, acompanhando todo o desenvolvimento do Brasil na época. Após a fundação, né, de Brasília, cidades brasileiras começaram assim a se urbanizar de uma maneira mais acelerada. Então, começou a crescer a cidade muito rápido. E aí, as indústrias foram sendo instaladas no país, né? As cidades começaram a crescer em torno, em outras regiões. E aí, as indústrias começaram a ser instaladas no Brasil. Isso acelerou o processo de urbanização. Ele foi crescente. Então, o que é isso? Ele foi crescendo muito rápido. Então, nós podemos dizer que as culturas urbanas e as rurais, elas estão em constante comunicação. Então, essa história que a Rê contou para vocês, ela exemplifica a conexão que sempre houve entre a área rural e a área urbana desde, né, do início das fundações, do início das cidades, tudo desde a época colonial. Tudo bem, pessoal? Leiam os textos explicativos das páginas que a Rê vai deixar indicada lá na plataforma para vocês e realização das tarefas. Tudo bem? Um beijo, meus amores. Bons estudos!